Bom, faltaram alguns segundos para mostrar o último slide da aula de hoje, que é essencialmente esse aqui. Tem uma estimativa que em 2050 vai ter mais plástico do que peixe em termos de massa. E esse plástico, na verdade, os estudos já mostram que o plástico, particularmente como micropartículas, está bastante difundido nos ambientes aquáticos e que tem alguns estudos mostrando que isso altera o comportamento, a biologia de várias formas de vida, e a gente está começando a comer esse plástico também. Peixe ingere, e a gente ingere o peixe, por consequência, estamos comendo esse plástico também. E mesmo o plástico macroscópico tem uma série de consequências. Algumas formas de vida ingerem esse plástico, acabam morrendo em função disso, outras ficam presas e morrem sufocadas, enfim. Isso é um dos motivos que vai levar a muito provável sexta extinção em massa que está por vir, barra, já está acontecendo. Aqui são as importantes de estudo, que eu não vou nem mencionar, é só dar uma lida. E por último, os próximos passos são que a partir da próxima aula a gente vai entrar no grupo dos tetrápodes. E por último, as referências estudadas, utilizadas para a aula de hoje.